Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, não sei como é que vai ficar a imagem aí da câmera. Tem o sol de frente aqui pro carregamento, mas acho que vai ficar tranquilo. Então essa é a etapa final da retirada do barro, pessoal, do lago aqui. Tiramos, já tô terminando de fazer a retirada daquela estrada que tinha no meio do lago. Tinha uma possibilidade de ficar essa estrada aí no meio para fazer uma espécie de uma ilha no meio, para quem quisesse visitar o parque, vir ter acesso ao meio do lago, né? Que ia até lá não, lá no fundo dava mais ou menos uns 50 metros aí para frente. Mas aí o prefeito veio aqui e resolveu que era para retirar essa estrada. E nós fizemos a remoção dela. Deu bastante serviço, deu mais ou menos uns 3 dias para tirar ela daqui do meio. Porque no começo a gente tinha no começo nós não tinha onde colocar o barro aqui, né, perto, né? Aí nós tava levando longe de lá para a usina de asfalto, dá uns 7, 8 quilômetros daqui. Mas aí foi arrumado um terreno aqui para colocar esse material, daí ficou mais fácil, né? Então agora mais umas 20 cargas eu acho que eu termino aqui. Retiro todo esse barro. E aí vai ficar só a parte de acabamento, galera. Que é a parte de fazer o enrocamento ao redor, né? Nós vamos fazer um enrocamento com pedra, um rachão. Volta lá na frente, ó. Até diminuiu o nosso serviço, porque ia ter que fazer o enrocamento com rachão dos dois lados dessa estrada, né? Então ia dar bem mais serviço para fazer. Aí como nós retiramos a estrada, vai ficar mais fácil, né? Vai dar menos trabalho de acabamento no final, né? O material de cima que eu tô tirando agora, aqui no caso é terra, né? Porque foi um aterro que nós fizemos para os caminhões entrar, para carregar o barro das laterais que foi retirado, né, da estrada. E daí por baixo ele já é um barro mais mole, né? Mas foi tranquilo, né, de tirar esse barro aí. Já estamos terminando. Hoje acredito que mais aqui umas 2 horas no máximo nós retiramos tudo. E aí vai ficar só o acabamento mesmo. Uma limpada aqui para não pegar na bunda da máquina esse barro. Esse barro aqui que tá sobrando é de ontem ainda, que eu raspei as caçambas dos caminhões aqui atrás. Daí sobrou o barro aí, eu empurrei para cá para carregar hoje. Então era isso, pessoal. Eu vou continuar fazendo carregamento, tirando esse barro. Vou filmar para vocês de outros ângulos, tá? Vou colocar a câmera ali fora para vocês verem a finalização desse serviço, tá bom? Então fiquem aí, segue o Ezequiel Operador, se inscreve no canal, deixa o like, que vai continuar o vídeo, pessoal.
game, win it life, have no shame. There's no time, feel the pain, live the grind. I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb. The only way to win it life. I never miss, that's fact. Taking big swings, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real. But how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do, that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.